Fala galera, Russell Player aqui trazendo mais um vídeo para vocês e dessa vez estamos aqui no Vale Encantado dos Dinossauros e pessoal, a pedidos de vocês, então temos aí a super manada de galimimos, já tem os galimimos correndo aqui como vocês podem ver, temos aí então, olha quantos galimimos galera, estão se espalhando, eles chegaram agora há pouco aqui na ilha, olha eles correndo galera, olha eles correndo, olha que da hora, tendo que tomar água ali alguns. Tá vindo aqui eles, ó, vários deles correndo, parceiros aqui. E, pessoal, também tem uma notícia pra falar. Aqui, pessoal, o Chifrin morreu pra Dewey. Aqui tá ela, aliás, ela acabou de matar ele. E nosso Hades também acabou de matar outro galinho, o Strutiumimus, na verdade. Esse episódio a gente não vai repor dos Strutiumimus, porque já chegou vários galinimimus aí no parque. E também agora... O Barbatana, ele tá localizado agora na parte meio que leste aqui do local, né? A gente falou, é assim, ó, tá quase na parte sul, que é geralmente aqui assim, ó. Onde os dinossauros ficam. É, depende do ângulo, né, que tu for olhar, na verdade. Mas, bom, o nosso Barbatana já está localizado mais pra esse lado, que ele não tá mais localizado aqui, geralmente ele ficava, né? Até os três Apex ficavam juntos. Pra quem não sabe, os Apex aí, eles são o T-Rex, o Giga e o Spino. Olha o tamanho dessa galera que tem aqui. No episódio passado, vocês sabem, né? Que aconteceu aqui uma carnificina entre os Triceratops. Ainda tem alguns vivos. Tem um aqui, um aqui, um aqui, aqui. Olha a Dewey. Tá caçando. Ela já tá full aqui, então ela não precisa caçar. Opa, alerta da tempestade aí. Está vindo, então? Só aguardar. Olha que bonita ela é, sério. Vamos controlar ela aqui, né, pessoal? Fazer uma gameplay aqui pra vocês. Vamos andar aqui, tranquilamente. Vamos olhar pro lado, deixa eu ver. Tem uns galinhos ali que a gente pode caçar. Olha o galinho passando aqui atrás. Opa! Cheirar aqui um pouquinho. Dar um grito aleatório sem motivo algum. E bora. Vamos andar. Ande, vai! Não tá respondendo os controles, galera. Ah, beleza, vamos olhar aqui. Opa, tá forte! Será tempestade com tornado? Tomara que não. Já faz tempo que não vem tornado, né? Tem isso. Olha os galinhos passando aqui. Tá, deixa eu dar uma olhada por cima. E olha quantos galinhos, sério. Uma galera de galinhos. Será que a Dewey tá indo caçar? Mas ela já tá cheia, não precisa caçar. Acho que ela só tá passeando ali mesmo. Aqui mais alguns triceratops mortos. Aqui um pentaceratops. Morto pelo Barbatana e aqui morto pelo Maligno. Maligno aí, né, fazendo mais vítimas. Aqui tá ele, aliás. Ó. O grande vilão do parque. Já eliminou muitos aí. O Killer aí, né, que é odiado por um e amado por outros. Você odeia ou ama ele? Ah, ele tá fazendo o papel de vilão, né, galera? Fazer o quê? Se destacando aí. Estamos próximo agora dos últimos episódios da série. Ó o Hades aqui, tranquilão, já tomou o pântano para ele, como a gente pode ver, agora é o território aqui do Gigantossauro, o território do meio aqui. Ué? Cadê a Dewey? Ah, tá aqui, ó. Agora a parte norte é território da Dewey, e a parte sul aqui, mais pra cá também, opa, não é mais a parte sul, agora aqui também se tornou o território do Spino, e aqui embaixo, ó, eles estão bem separados, galera, Giga, T-Rex... Spino, e aqui embaixo é do Killer. Tá muito separado agora. Olha quantos galinhos, tem muitos galinhos. Tá muito massa, galera, sério. Eu tava pensando se eu ia soltar os Strutiumimus, eu falei que não, né, mas... de repente ia ser legal soltar eles aqui, mas já tem bastante. Eu posso deixar pro próximo episódio também, né, tem isso. Daí em vez da gente soltar 3, a gente solta 6, que nem a gente já fez com os galinhos mesmo. Aqui, ó. O tio Mimos e o Galimimos ali do lado. 2 horas depois. Dos raptores aqui a gente tem os vivos, né, ainda. A Delta, a Charlie e a Blue. Cadê a Blue? Aqui, ó, tá a Blue. Eles sempre estão andando separados agora. A Blue aí eliminou os Deinônicos também, né, eliminou 2 no episódio passado. E no retrasado também. Tá eliminando geral. Agora os galinhos tomaram conta de toda a ilha, todo o safari aqui, todo o nosso vale encantado. Os galinhos tomaram aqui completamente, olha aqui quantos. Essa parte aqui toda, ó, toda tomada. Será que vai caçar?
Mulder. Ela não está com fome. Mas o conforto dela... Tá aumentando? Ah, tá aumentando, então tá tranquilo. É que a população tá muito grande. Pode ser que com a população muito grande de Galimimos, os dinossauros vão acabar atacando uns aos outros, ou se não, vão começar a atacar os Galimimos. Fazendo assim diminuir a população, então é uma coisa boa até. Se a gente for ver. Claro, é triste de ver, mas... É a natureza. Será que vai correr ali o Galimimos? Vamos dar uma olhada no Galimimos. Visão do Galimimos aqui. Olha lá. Eita, passou. Olha a coragem do menino. Passou embaixo. Opa, Barbatana aqui lutando com o Triceratops. Vamos ver. 67% e 45%. Opa, apareceu uma missão aqui. Vamos ver. Barbatana 67%. Tá. Deu um grito na cara aqui do Triceratops. Porque o Triceratops é um Triceratops aleatório, né? Não tem nome. Vamos ver. Será que vai tomar mordida? Tomou. E aí acabou pra ele. Perdemos um Triceratops aí. Provavelmente esse Triceratops veio da manada. Caraca, agressividade aqui. Tem um grito ainda. Tá nervoso. Vamos subir aqui agora. Tá, o Espino aqui tomando território pra ele, né, como sempre. Já tá meio que entrando no território do Alossauro, no território do Killer. Isso aí é uma coisa ruim, já que eles podem acabar brigando entre si. E aí você já sabe, né, o Killer, como já tem uma experiência em eliminar Apex, pode ser que ele derrote aí Barbatana. Opa, eu acho que aquele Galimimus que passou por baixo da T-Rex não teve um final feliz. Coitado. Menininho. Mas eu não sei, pode não ser ele, na verdade. Esse aqui é o 69. O 69. E o que passou por baixo eu não lembro qual que era. Não olhei, mano. Olha aqui a reunião dos Galimimus. T-Rex ali no fundo passando. Correu todo mundo. Correu geral. Opa, Hades aí. Lutando contra outro Triceratops. 64, os Triceratops aí que estão lutando. Ó, já era, deitou. Vamos olhar aqui da visão do Giga agora. Comeu aí então o Triceratops. Ele ficou com 64% de vida. Bastante até. Se lutar contra outro carnívoro, mas não tem nenhum carnívoro próximo aqui, ele ainda sairia vivo, eu acho. Dependendo da batalha. Tá, aqui tem mais um. Agora morto pela Blue. Agora vão morrer vários Galimimus. Olha, eles estão migrando aqui pro meio. Vamos ver. Tô vindo de cá, ó. Vai dar pra ver alguns correndo. Cadê? Ah, eles correram pelo mato aqui, não deu pra ver. Estão meio separados, como a gente pode ver aqui. Mas é bom até, porque daí eles se espalham de uma maneira maior, assim, tipo, cria mais grupos em volta das ilhas, né? Uma coisa boa. Deixa eles tomando água aqui. Mas, bom, a gente vai ficando por aqui, então espero que vocês tenham gostado, se divertido. Por favor, deixe o seu like, comentário e se inscreva no canal, caso ainda não for inscrito. Grande abraço a todos vocês, tudo de bom. A gente criou aqui, então, a manada a pedido de vocês, a mega manada de Galimimus. No próximo episódio, a gente já coloca aí mais 6 Strutimimus pra repor. Vocês também podem falar alguns dinossauros que vocês querem que eu coloque aqui, ou outras manadas também, de repente. Eu anotei algumas já, que vocês pediram, por exemplo, do Stegossauro. Que eu já tenho um salvo aqui também. Então é só vocês pedirem aí. Lembrando que o último episódio aí tá chegando. Os últimos episódios eu pretendo trazer meio que uma destruição. E o último episódio eu vou deixar como surpresa mesmo. Os dois últimos episódios, na verdade. Vai vir dois convidados inéditos no Vale Encantado. Então é isso. Não se esqueça de me seguir nas redes sociais. E também clicar no sininho para receber as notificações dos próximos vídeos. Grande abraço a todos vocês, tudo de bom, até mais e tchau! Fui, valeu!